皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカユージパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリーダエオソワビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo. Pim! Cimento tá passando, serve pra quê? Pra puxar, pra cicatrizar. Tirar. Tirar a água da massa. Isso. Pra não, pra não murchar. Thank you.
Cura muito boa. Tintas Eucatex. Dekiagari! Warimashita! Acabou! Dekiagari! Warimashita! Trabalho de hoje. O trabalho terminado. Fez cinco lugares de fissuras no muro. Passou uma camada de massa corrida. Beijo de luz e bye bye, até o próximo vídeo. Uhul!